E aí galera, beleza? Que eu vídeo hoje mais um vídeo de Ilha do Tesouro, galera. Estamos aqui no terceiro episódio. Dessa vez a Mukane não tá aqui porque aconteceu, né, galera? E eu já comecei bugando nos blocos, né? Opa! Que isso? Tá bom, é. Bugando os blocos, isso aí. Ótimo, JV. Aí galera, o que aconteceu, né? Eu sou um perto, cadê a Mukase? Então galera, a Mukase tá aqui, ó. Essa é a Mukase e essa aqui não é a Mukase, tá? Só pra diferenciar aqui, está em cima e está embaixo. Ok, vamos lá. Vamos contar a nossa aventura no mapa do tesouro e tal. Tudo bem até agora. Até vir os puzzles. O que é isso? Ok, são botões. Opa, eu vi. Tá bom, né? Ali. Abriu ali. Aí o negócio. Assim. Indo. Onde está o checkpoint? Ok. Não mudou em nada. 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 Opa, abriu ali. É seguro ir? Ok. Esse aqui. Hop! Ah, então, né, galera? Então, né, o que acontece? Aí que tá. Você tem que descobrir qual, como é que abre aquilo ali. Ô, oh, que é isso? Atividade para botão. Eu tenho que adivinhar qual o botão certo pra ir. E ir de vez. Nem pensar. Ok, isso é realmente aqui é um bug. Blau. Esse aqui abre esse. Entendi. Não, mas eu acho que entendi. Abri esse e esse. Hop! Vai ser louco. Isso vai ser louco. Isso vai ser muito louco. Vamos, vamos, calma. Esse. Esse. Peraí. Esse e esse. Ah! Entendi, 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 entendi. É o seguinte, galera, só precisa apertar esse botão aqui, ó. Esse daqui, que tá bugado agora. Que é esse daqui. Que dá pra passar, ó. Na verdade não era esse, era esse aqui. Galera, eu contei com o universo e ele me falou que eu tenho que fazer isso aqui, ó. Mentira, na moral não fiz nada, né. Vai abrir um. Espera isso aqui abrir. Tem que abrir o outro, o que importa é o outro. Esse aqui, ó. Aí, galera, depois de... depois de 15 minutos, eu consegui passar. Não sei como, eu fui, tipo, muito rápido. Checkpoint. Obrigado. Opa, tem uma coisa aqui, não. Ah, não tem, não. Só a porta mesmo. A alavanca ali atrás. Ih, meu Deus. Minha pressão caiu. Por que a porta se abriu? Ali, ali, não abriu. Meu Deus, cadê essa daqui? Isso é uma armadilha. Não, não pode ser. É uma armadilha. Eu fui enganado. Tem uma passagem aqui, não tem passagem aqui. Eu vou morrer afogado. Filha da mãe de jogo. Eu vou morrer afogado. Afogado. Bom, voltamos agora e tem alguma coisa lá dentro que vai resolver esse meu problema, né? Nada aqui. É, galera. Então, temos um problema muito grande agora, que é morrer afogado. A alavanca daqui sumiu. E se eu quebrar isso aqui? Se eu quebrar isso aqui, é, vai piorar mais ainda a situação do mapa. E ainda quebrei o resto do mapa. Boa, JV. Bom, galera, voltei. E eu descobri qual o caminho, que é isso aqui, ó. Eu, quando eu vi, também fiquei muito puto, galera. Então, né? Então, né? Aí você tem que apertar um botão aqui. Que agora não tá aqui. E eu quebrei isso aqui pra ver se... E agora alguém fez merda com o mapa, hein, JV? Alguém fez besteira com o mapa. Bom, eu tive que quebrar o bloco, né? Então, pô. Ah, não! Aí. Tudo bem? Eu não sei porque eu tô com esse bloco na mão. Dropa. É... Opa, abriu, abriu uma passagem. Não sei pra onde vai levar essa passagem, mas vamos lá. Vlau. Ok. É... Isso é o antigo sistema de esgoto. Eu acho que tá escrito isso. The Stinks. Ok, tudo bem.
Deve ser isso, nojento, sei lá. Não sei o que significa. Vambora. Opa. Passagens. Caminhos. Da vida. Opa, deve ter alguma coisa escondida que não tem. Checkpoint. O checkpoint ainda não tá funcionando. Deixa eu dar spawn point. Curiosidade pode matar. Ih, curiosidade. Curiosidade pode matar, né? Curiosidade pode matar, né? Vai matar. Desceu o pau em minha curiosidade agora. Desceu o pau em minha curiosidade. Não! Aí, vamos lá. Curiosidade pode matar. Vamos lá. Hup! Não! É, curiosidade tá matando. De uma forma. Vamos tá novo pela última vez, que eu não posso passar o dia inteiro nesse parkour. Não, eu tenho que tentar. Não! Ai, esqueci. Opa, galera, beleza? Briga aí. Eu poderia quebrar o pressure plate, mas eu acho que é contra as regras do mapa, então não posso quebrar, não. Ah, entendi. Entendi. Galera, tem que ir correndo. Percebi agora, tem que ir correndo. Chegando ali, a gente tem que ir correndo, vai. Não! Opa, pessoal, bom. Cruzado não vai matar. É isso, o cruzado tá matando. Ih, rapaz. Esqueleto. Só tô escutando o barulho da briga do esqueleto. Opa. Aê! Aí. Eu tô vendo. Aí. Eu fiz minha fimera. Não dei nada. Então, né? Deixa eu matar logo que não vai dar jeito mesmo. Vamos tentar agora ir direto. Vambora. Opa, tem um passageiro bloqueando aqui. Ali tá bloqueado. Tá bloqueado ali, temos que liberar aqui. Opa. Então, né? Então. Ah! E esse caminho aqui? Não dá pra ir? Não dá pra ir. Eu acho que é realmente esse caminho que tem que ir. Opa, aqui. Boa. Estamos aqui, só que a gente tem que achar um botão escondido. Que deve estar por aqui. Não, tá por aqui. Aqui não tem botão. Ali tem botão? Não tem. Eu acho, galera, que a pressure plate aqui bugou. Então a gente vai ter que pegar uma pressure plate. Eu acho que tem que pegar um criativo, hein. A pressure plate aqui bugou. Galera, desculpa fazer isso, mas eu acho que vocês viram como tava bugado a pressure plate quando cheguei aqui. É, placa de pressão. Tá realmente, tipo, bugado. Ó. Viram? Não dá pra passar. Tipo, tinha meio que um bloco entrado e o bloco sumiu, ó. Era assim, entendeu? Se a gente só tinha a pressure plate. Vamos entrar aqui. Vamos lá, né? Olha, bugou o mapa. Ih, rapaz, os blocos do mapa sumiu. Sumiu! Ué, o mapa tá bugado, ué. Tá bom, eu clicava aqui, eu ia pra onde? Tá bom, né? Obrigado. O mapa bugou todo, galera. O mapa, eu acho que ele... Meu... Nossa senhora, ele tem que resetar o mapa. Olha que eu já tô vendo com o mapa. Opa. Vou a pé mesmo. É, vou a pé, ué. Não tem jeito. Tararam, tararam, tararam. Tararam. Ó, os blocos sumindo aqui, ó. Os blocos sumindo aqui, ó. Ai, eu tenho que pegar game mode. Valeu, hein, mapa. Valeu, hein. Tinha que sumir os blocos, hein. Vamos continuar aqui com os blocos sumidos mesmo. Aqui, passo por aqui. Opa, tudo bom. Deixa eu pegar um kart. Eu gosto de andar de kart. Kart é com K, né? Né? Carrinho de transportes, aí, ó. É, obrigado. Podemos continuar nossa aventura. Não, não, não. Aí. Anda, kart. Não me decepciona. Aí. Kart. Tem um monte de porta aqui agora. Kart, anda. Isso aí. Obrigado, kart. Ui! Vamos pra até o bloco sumindo, né? Que tava sumindo. Levei porta esqueleto aí. Opa, esqueleto, calma. Vai! Nossa, que legal.
Caraca, ouro. Pou. Ah, não. Não pode ter sido isso. Bom, galera, chegando na parte aqui embaixo e tinha um bot. Não tem bot aqui, não. Acho que deveria ter bot aqui, mas não tem. Então vamos, né? Eu peguei aqui uns bot aqui no Creatavars. Eu tô tendo que usar criativo, é realmente chato, mas não dá pra terminar o mapa se eu não usar o criativo, né? Opa. Checkpoint. Ó, o checkpoint bugado. Spawn point. Deixa eu dar spawn point. Não sei o que aconteceu. É a cidade do ouro? Parece tão fácil. É uma armadilha. Ok, essa cidade do ouro. Chegando na cidade do ouro. Caraca, eu vim no mapa. Ué. Opa. Apagou uma luz. Quero bater ouro aqui, né? A casa do velho homem que sabe de tudo. Opa, bom. Vai ter o Creeper, vai explodir o mapa. Deixa eu matar logo esse Creeper. Obrigado, Creeper. Explode o mapa aí, mas não pede mim. Oi, eu sou um aprendiz, um velho homem que sabe de tudo. Ok, tudo bem. Pergunta o que você procura. Ok. Encontro um velho homem que sabe de tudo. Olha, abriu uma passagem aqui. Abriu uma passagem aqui, ó. Oi, bem, tudo bom? Aqui. O homem que sabe de tudo, cadê você? Opa. Vamos lá. Bravo. Aí pega um negócio e vem em francês pra mim. Ok, francês, francês. Ah, não, aqui. Não. Ah, aqui tá embaixo. Oi, eu sou o velho homem que sabe de tudo. Parabéns, você... O que você... Vê, parabéns. O que você estava procurando... Para você fazer um grona. Ok, tudo bem. Parabéns. Que herói você encontrou a cidade do ouro. É a cidade, escolha seu nome. Ok. A glória quando você tem um paraíso. Eu tô entendendo algum inglês muito bom aqui. Mas chegamos na cidade do ouro, galera. Vocês viram, o mapa tava meio bugado. Eu acho que isso é o fim do mapa, né? Eu espero que esse seja o fim do mapa, né? O cidade do ouro. E como vocês viram, foi uma série de três episódios. Esse episódio foi mais longo que o normal, né? Porque eu tinha que terminar esse mapa de vez, porque tava meio bugado, não dava pra fazer mais vídeo usando... Tendo que usar game mode, porque os blocos estavam sumindo, como aconteceu agora, o bloco acabou de dropar na minha frente. Mais bloco dropando ali. Mas então é isso, galera. Se vocês gostaram, deixa o like aí embaixo. Obrigado por assistir essa série, muitos episódios. Mesmo tendo vários bugs, com várias coisas, ali tá a equipe lá, acho que a equipe construiu o mapa. Então é isso, galera. Valeu, beijos e até. E peço desculpa pelos game mode, tá? Espero que entendam. E até mais.